quer engajar suas redes sociais e ter a oportunidade de decolar com elas, rumo a ter muitos seguidores e a possibilidade de dar mais credibilidade ao seu produto, Rocket Seguidores. Ela pode ser a solução. E o melhor, os links são os primeiros da descrição. Então, gente, bora fazer o react aqui, que eu já vi que um monte de gente fez, mas tá hypado! Tá em primeiro lugar nos em alta, que é o rap dos Hokages do canal dos 7 minutos. Eu nunca vou esquecer daquela música. Criminosos colecionando demônios. Kujikisuku. É maravilhoso. Bora ver de qual é que é. E só pra mostrar pra vocês, gente. Geralmente o pessoal fica perguntando se você quiser me seguir. Esse é meu Instagram que tá aparecendo aqui, ó. Segue lá que eu sempre. Quer dizer, sempre não. Quase nunca posto alguma coisa. Mas enfim, tá lá se você quiser seguir. Então, esse vídeo não vai ter corte, não vai ter edição, não vai ter nada. Vai ter só eu aqui na tela administrando a parada toda, porque quem sabe faz ao vivo. Então, bora ver de qual é que é desse rap dos Hokages bem agora. Aí, sabia que você também pode ouvir os 7 minutos no Spotify e nas outras plataformas digitais? Link na descrição. Ah, tá. Olha a parte 1. Vamos ver quantas partes tiver, né? Em Konoha, sempre vai existir um ninja disposto a arriscar sua vida pra defender nossa vila. Honrando o legado geração após geração. Sinta a chama da esperança queima no seu coração. Pra que a vontade do fogo nunca se apague. Na minha bandana tem um símbolo que representa mais que uma vila. Honra chame, deixa quem ama. Pra mim é isso que significa ser um ninja. Eu vivo lutando pra alcançar paz. Já não derramamos sangue inocente. Defenderei meu povo, faço o que for preciso pra proteger Konoha, eu matei meu verdadeiro. Sou o ninja que vou escrever sobre matar os sentimentos só de ouvir meu nome. Minha célula vivendo até os ninjas de hoje. Por isso eles me chamam de Deus Shinobi. Poder aos mortes sob o meu controle. Por isso eles me chamam de Deus Shinobi. Eu cheguei tão longe de que eu fiz por onde. Por isso eles me chamam de Deus Shinobi. O meu nome é Tobirama, um prodígio do clã Senju. Eles temem a fama, o ninja criador da Anbu. Mato e morro pela minha vila. Eu não vou permitir Konoha sucumbir pra maldição um dia. Só tem um caminho pra paz, as regras devem ser cumpridas. Se ameaçarem minha aldeia, seu clã vai pagar com a vida. E cada ninja estuda uma vida pra tentar aprender um terço do que eu sei. Se equilibra, o corpo ressuscita. Foi assim que eu inventei o Edo Tensei. Criador de jutsus, bota mais um pra conta. Dominando a escuridão, criei os clones das sombras. Nesse mundo ninja, o meu Zuton é o mais poderoso. E o Tia Bom é o Tia Morto. Em Konoha, sempre vai existir um ninja disposto a arriscar sua vida pra defender nossa vila. Honrando o legado geração após geração. Sinta a chama da esperança queima no seu coração. Pra que a vontade do fogo nunca se apague. Lutar até não aguentar, não podemos perder. Por Konoha, sem deixar a chama se apagar. Dispostos a morrer. Por Konoha, eu daria minha vida. Por Konoha, esse é o meu jeito ninja. Pra que a vontade do fogo nunca se apague. Que sempre soube que o caminho de um shinobi sempre é rodeado de montagem. Uma guerra difícil, todos fazem sacrifício. Por conta disso que eu me tornei o terceiro Hokage. Quanto mais antigo, mais sábio. Firme nessa terra como o tronco de um cavalo dentro de um pergaminho. Rima o rei macaco. Aprendi do Deus Shinobi, o sensei dos três senis lendários. Orochimaru, você quer destruir Konoha, mas eu vou pará-lo, vou selá-lo. Sei que cometi meus erros, mas não vou partir arrependido. É por Konoha, então eu morro com um sorriso. Acreditar que os dias guerras vão acabar e que o mundo vai conhecer a paz. É a vontade do fogo, sempre lutar pra quem chama poder salvar, mesmo que você já não aguente mais. É a vontade do fogo, a chama que ilumina.
Toda esperança estão prestes a desistir. A vontade do fogo, a força de vontade que vai te botar de pé quando você cair. A vontade do fogo. Em Konoha sempre vai existir um ninja. Agora vem o Minato. Aí depois vem o pra defender nossa vida. Não, é a... Obrigado, geração após geração. Sinta a chama da esperança queima no seu coração. Nunca se apague. Acabou, né? Ei, anúncio pra atrapalhar! Ei, beleza! Anúncio! A desgraça do anúncio! Não põe adblock, gente, que eu não quero atrapalhar as pessoas que estão fazendo conteúdo no YouTube. Agora é a... Quem é que observa essa vila? De cima, liderando os ninjas. Disposto a dar sua própria vida, Minato. Pra nos proteger igual família. Um dia vou ser eu a carregar a vontade do fogo e realizar meu sonho. E um dia vai ter um monumento com meu rosto. Pode me chamar de E você nunca viu uma força tão grande assim. A mais forte dos três lendários Sanin. Geralmente quem combate tem que respeitar a Godara. Não me adicionar. Essa vila de cima, liderando os ninjas, disposto a dar sua própria vida pra nos proteger igual família. Um dia vou ser eu a carregar a vontade do fogo e realizar meu sonho. E um dia vai ter um monumento com meu rosto. Eu tô carregando a chama que essa vila incendeia. Konoha me chama, o ninja mais forte da aldeia. Legado do Hashirama, nunca baixa minha cabeça. Konoha me chama, o ninja mais forte da aldeia. Então respeita o Hokage. Wow, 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 yeah. Então respeita o Hokage. Wow, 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 yeah. Então respeita o Hokage. Wow, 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 yeah. Barriga roncando de fome. E hoje em dia eu
só sou um homem e o mundo sabe o meu nome. O sétimo Hokage, Naruto Uzumaki, deixa o mundo duvidar. Eles vão pagar a língua, mesmo que meu Deus proteja essa vila. Eu não posso me entregar. Quem no passado tentou derrubar, hoje me chama de herói e me joga pra cima. Que essa vila incendeia. Konoha me chama, o ninja mais forte da aldeia. É o legado do Hashira, nunca baixa minha cabeça. Konoha me chama, o ninja mais forte da aldeia. Então respeita o Hokage. Uou, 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 yeah. Então respeita o Hokage. Uou, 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 yeah. Então respeita o Hokage. Uou, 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 yeah. Então respeita o Hokage. Uou, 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 uou. Porra! Tirando o anúncio, tudo isso? Sétima Legião! É o Demônio Legião lá que tem não sei quantos mil demônios que serve. É isso aí, né? 3, 4, 5, pronto, parei. Eu tenho que ir até o final, que senão vocês ficam chateados, né? Pois é. Então, gente, olha só. Falando a grosso modo, assim, os primeiros três, né, que é o primeiro, segundo e terceiro, que eu não lembro o nome, sei que o primeiro é o Hashirama e o terceiro lá é o véi lá que é o avô do Konohamaru. Você viu que os caras cantam mais, né, a música dava até uma arrepiada. Aí nos outros foi um trem mais malemolente, mas, cara, muito doido, velho, muito bom. Eu acho assim, as pessoas, elas, eu vou falar mesmo, cara, eu não consigo simplesmente ficar aqui fazendo de bom moço, que, gente, uma coisa que eu não sou é bom moço, nunca fui, nunca serei. Vejo muita gente com preconceito com esse tipo de música. Cara, onde que tá nas tábuas da lei que é obrigado o rap a ser só falando de mazela, de droga, de violência e de outras coisas? Por que que o rap não pode falar de superação e pegando um anime como uma inspiração? Porque, cara, o tempo todo você viu aqui, ó, falou de inspiração. Pessoas que tiveram ali, que lutaram, que batalharam para ser o mais forte, para conseguir as coisas, que tiveram traumas, que fizeram sacrifícios e venceram. Eu acho que, assim, isso é uma discussão que nunca vai cessar, as pessoas vão sempre torcer o nariz, mas, bom, os números falam por si só. Quando tem gente que torce o nariz, tem outros 1 milhão de pessoas em 4 horas que assistem e gostam. Então acho que nem compensa, né, a gente ficar insistindo muito nisso. Mas, cara, eu vou falar que não tem como, né, velho? Eles fazem um trabalho de muita qualidade, o negócio é bom, cara. Cara, os rap que eles fizeram, o rap do Homem de Ferro, quando ele fala eu sou Homem de Ferro, que eles fizeram, porra, bom demais, velho. E eu acho legal que, assim, eles fazem esse tipo de música. E tem todo o embasamento que, se você não assistiu o desenho, você vai ficar um pouquinho perdido, mas dá pra você escutar, entrar na história e saber mais ou menos como é que foi a trajetória do personagem que tá sendo citado. Isso eu acho muito doido. Ficou realmente legal, assim. O pessoal de 7 Minutos, eles fazem um trabalho muito bem feito, isso eu acho muito top. Agora eu espero eles fazerem um rap... Os 7 Minutos, não me vem com outro canal, não. 7 Minutos, fazer um rap do Saitama, um rap do All Might, do Midoriya não, porque ia ser só choro, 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 quero ser bonzinho, estudo todo mundo e não fico sozinho, o Bakugo vai me bater, eu vou chorar, você vai ver. É isso que vai ser a música do Midoriya, né? Ô menino chorão, chato do caramba, é igual o Kaneki do Tokyo Ghoul, só sabe chorar que é a bosta. Nossa senhora, velho, tem uns protagonistas que, pelo amor de Deus, nossa. É igual Gohan. Papai! Papai! Só isso, mano. Por isso que não virou protagonista de Dragon Ball, foi esquecido. Até no GT, que quase ninguém gosta. E no Super, então, quem que lembra dele, né? Quase que não aparece. Se aparece, só pra dar vexame bêbado como Super Saiyaman ou pra apanhar, que é isso que o Gohan merece. Gohan só foi bom na Saga do Céu quando ele viu o Super Saiyajin 2 batendo no Céu. De resto, mais nada. Nada. Naruto é chorão? É, mas porra... Ia pra batalha, batalhava pra caramba, se esforçava e conseguiu chegar onde ele queria. E só uma coisa pra finalizar, gente. Se fosse no mundo real, Naruto nunca seria Hokage.
Porque o mundo real, como conhecemos, ele é perverso, ele é corruptível. E vocês acham mesmo que as pessoas iam deixar um menino órfão, culpado de ser o destruidor de grande parte de Konoha, de ter matado o quarto Hokage? Vocês iam deixar esse menino administrar? Ainda mais sendo a peste que ele era quando criança? Mas enfim, é para isso que existem os animes, para dar uma ideia de inspiração, de motivação e para serem coisas que a gente assiste e se sente bem assistindo. Vendo o poder do protagonista muitas vezes emergir quando nada mais dava resultado. E enfim, é isso. Olha os links dos patrocinadores, da Decole com a Roca de Seguidores, Destrua com a Demolidora Ferreira Lima, faz terraplanagem também. E é isso. Nos vemos nos próximos vídeos. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe e até a próxima. Tchau, gente. Fui.